O gabinete itinerante do CREA-RJ esteve na Unifeso, em Teresópolis, para realizar a entrega de carteiras do profissional do futuro a técnicos e engenheiros, além de apresentar palestras sobre progredir e drones. O presidente Reinaldo Barros destacou a recepção calorosa dos profissionais que compareceram. Pois é, o mais gratificante de tudo é ver essa recepção que a gente recebe numa universidade com tanto valor e competência, que é a Unifeso, e mais ainda, o carinho com que os profissionais nos recebem, na medida em que a gente começa a esclarecer a importância do exercício profissional, da anotação de responsabilidade técnica, dos problemas que acontecem nas nossas atividades de engenharia. E é gratificante ver que uma universidade como essa se renova, né, quando comemora agora 10 anos do seu Centro de Ciência e Tecnologia. Ou seja, é uma universidade preocupada em desenvolver tecnologia para a municipalidade, para a região. A coordenadora e engenheira Vivian Telles falou sobre a aproximação do Conselho com a academia. E a vinda hoje do gabinete itinerante do CREA é de grande valia para nós, né? A gente entende que é um pontapé inicial de uma grande parceria. A vinda do presidente Reinaldo Barros para entregar as carteirinhas para engenheiros, inclusive formados aqui pelo Unifeso, além de ser uma grande conquista, né, para o município de Teresópolis, é de grande relevância não só para a instituição, mas para toda a região serrana, né? A gente viu que tem outros profissionais vindo para receber a carteirinha diretamente da mão do presidente do CREA. Isso é extremamente emblemático para o futuro profissional desse cidadão. Agrega valor, é um diferencial. Você leva na sua memória que recebeu sua carteira profissional de um profissional que é renomado no mercado e presidente do CREA. Muitos dos profissionais que estiveram no evento vieram de outros estados apenas para receber a carteira e demonstraram satisfação em recebê-la das mãos do presidente, como o técnico Genivaldo Alves, que veio de Osasco para pegar a sua carteira. A importância de ter o reconhecimento do CREA para nós que trabalhamos como profissionais na área de mecânica é muito importante, porque é uma credencial que é reconhecida em todo o país com uma credibilidade que só essa coordenadoria tem, né? Muito importante mesmo. E é emocionante, né, ser o primeiro, né, e ter a certeza que todo o meu esforço, todo o meu tempo de estudo foi reconhecido. Eu achei isso bem interessante, que mostra que o CREA não é aquela instituição que está longe, né? O próprio presidente veio até nós para mostrar que o CREA agora está querendo mudar, ele está querendo estar mais próximo dos profissionais e não ser só mais aquela instituição que você tem que se inscrever para poder trabalhar, mas que ela está ali para te apoiar. E aí eu optei por fazer na minha cidade, que eu era natural e teria mobilidade de ter os meus pais para resolver tudo e qualquer coisa. Então eu fiz essa opção, fui muito bem atendida no CREA de Petrópolis. Todos assim, os percalços que eu tive, eles resolveram. Inclusive, eu estou trabalhando em Portugal, não estou trabalhando no Rio. E a todo momento eles foram assim, simplesmente fantásticos, perfeitos, com procuração, com tudo, assim, todas as problemáticas que eu tive, principalmente das ênfases de serem reconhecidas, eles resolveram tudo assim de forma excepcional. Então essa foi a minha opção, tanto que eu retornei para receber a carteira pessoalmente.